E aí galera, eu sou o Pedro Filho e no vídeo de hoje eu vou dar algumas dicas para você melhorar seu look ahead e abaixar seus tempos. Mas então vamos começar pelo básico: o que é look ahead? Look ahead, traduzindo para o português, significa olhar para frente. Mas aqui, é para a gente que monta o cubo mágico Look Ahead, é olhar a próxima etapa. E eu vou dar alguns exemplos aqui para você. Geralmente uma pessoa que monta faz pouco tempo, não tem tanta prática ou não tem os tempos tão bons montaria desse jeito aqui. Faz a cruz, depois olha um par, próximo par, próximo par, último par, par L L e por fim PLL. Pode não ter ficado muito claro, mas aqui eu olhei uma etapa por vez e não me preocupei com a próxima etapa enquanto eu fazia a etapa atual. Agora eu vou mostrar o que seria o ideal para resolver o cubo mágico da forma mais rápida. Então, vamos ver agora o que seria o ideal para resolver o cubo mágico de uma forma mais rápida. Eu vou colocar essa primeira peça aqui. Mas eu já vejo que ao invés de colocar esse laranja aqui deixar essas duas peças numa posição ruim eu posso tirar o azul tirar o verde e aí sim colocar o laranja e vai ser muito mais fácil de completar a cruz enquanto eu faço a cruz eu já estou vendo esse par aqui posso colocar ele já vi também esse aqui então eu vou colocar já estou vendo o próximo tá bem aqui e o último está aqui então, eu sempre estou olhando para a próxima etapa. Faço a LL, já tento prever o máximo da PLL. Então, vocês viram que dessa forma fica muito mais eficiente resolver o cubo mágico. Só para vocês terem uma ideia, eu vou colocar uma comparação entre fazer os algoritmos rápido e resolver sem pausas. Então deu para ver que desse lado aqui, mesmo fazendo os algoritmos bem mais rápido, o tempo foi pior do que desse lado aqui que eu fiz bem lento, mas com poucas pausas e bem curtas. Então esse é o maior segredo do Look Ahead, fazer movimentos mais lentos, porém sem travar quando chegar uma próxima etapa e também diminuindo bastante as pausas. Bom, e quais são as dicas para você conseguir fazer isso? Ter essa constância boa e não travar mesmo fazendo devagar. Bom, a dica mais importante é nunca olhar para o que você está fazendo e sempre olhar para a próxima coisa que você vai fazer. Por exemplo, eu vou tirar aqui os quatro pares de F2L. Bom, então aqui eu vou colocar um par, pode ser qualquer um. Eu vou escolher o que está mais fácil, no caso esse. E aqui eu não vou olhar para o par que eu estou fazendo. Uma vez que eu já vi o que, que eu tenho que fazer, eu posso só executar e já olhar o próximo par, pode ser esse aqui. Então eu faço aqui, terminei, já vou pro próximo, vou pro próximo, até terminar o F2L. A cruz e o F2L são as etapas mais importantes para fazer o look ahead, mas é bem importante você treinar em todo o cubo mágico. Então você já faz a LL pensando em qual PLL que vai cair. Outra dica que vai ajudar bastante você a não travar no F2L é colocar os pares atrás. E eu vou explicar por que que você deve fazer isso. Aqui eu tenho esse par e ele vem aqui na frente. Mas como eu já vou ter que fazer uma rotação aqui, eu ao invés de fazer a rotação para esse lado e colocar na frente, eu posso fazer a rotação para esse lado e colocar atrás. Assim, um dos dois pares que eu não estou vendo já vão estar tá completos e eu não tenho que me preocupar com ele. E quando você for fazer o primeiro par, sempre tente fazer um que as duas peças, ou seja, o canto e o meio, estejam aqui na camada de cima, porque isso facilita bastante você achar o par. No meu caso, não tem nenhum, que estão as duas peças em cima, então eu posso fazer com esse, que está as duas na frente. E também fica bem fácil de achar. O que você não deve fazer com pares que estão aqui na segunda camada ou na primeira camada? Para exemplificar eu vou usar esse canto e esse meio. Bom, eu terminei a cruz desse jeito aqui com o um verde na frente. E dá uma olhada. O canto está lá atrás. Então eu teria que olhar o cubo inteiro para achar ele. Sendo que já tem um par aqui na minha frente. É só eu fazer ele. Então, desse jeito você já economiza bastante tempo e enquanto as peças se movem você consegue achar outras peças. Por exemplo, aquela que a gente tinha visto que estava escondida. E agora uma dica que pode ser difícil de você conseguir fazer, mas vale bastante a pena treinar. Que é basicamente emendar a cruz no F2L. Você na inspeção já conseguiu prever a cruz e o primeiro par de F2L. Então, para exemplificar, eu tenho... Esse laranja aqui e esse azul. E se eu colocar assim, ele já ficam na posição certa, só um para o lado. Então, trazendo eles para cá, já ficam os dois certos. E o vermelho também está certo. E para preservar o vermelho, que já está na posição certa, levanto, alinho os dois. Mas antes de voltar, eu já vi que tinha esse par aqui. Então, eu posso levantar o lugar que ele vai, encaixar descer esse e descer esse. O verde está prontinho para ser encaixado, então eu coloquei ele e assim eu continuo a solve. Já tenho um par pronto porque eu já consegui prever ele junto com a cruz. Eu não preciso necessariamente colocar ele antes de terminar a cruz, isso seria um X cross. Você pode muito bem prever ele e fazer ele depois de já ter terminado a cruz. Mas é bem interessante colocar ele antes de terminar porque você já deixa a camada de cima mais livre para ver outros pares, como por exemplo esse aqui que já se formou. E também tem muita gente que pergunta como treinar o look ahead, porque sabe a teoria, sabe o que tem que fazer na hora da solve, mas não consegue pôr isso em prática quando vai resolver o cubo. E o melhor jeito de treinar o look ahead, na minha opinião, é fazer solves bem lentas nesse estilo aqui. E aumentar a velocidade gradativamente conforme suas pausas forem diminuindo. Então, se você sentir que aquela velocidade que você está fazendo ainda está com muitas pausas, diminui a velocidade e faz as solve sem pausas. E quando você quiser cronometrar suas solves, fazer tempos bons, você aumenta a velocidade, mas tentando ao máximo evitar as pausas. Então, esse foi o vídeo de hoje, gente. Espero que vocês tenham entendido tudo o que eu falei aqui e consigam melhorar seus tempos. Eu vou te dar aqui uma outra playlist com dicas que pode ajudar você. Então, assista os vídeos da playlist, porque são vídeos muito bons e que com certeza vão te ajudar a melhorar seu tempo. Se você tem alguma dificuldade, alguma dúvida, faça seu comentário ou aqui na descrição tem o link do meu Instagram e lá as chances de eu responder são maiores. Então, aproveite para me seguir no Instagram. E também, se você tem alguma ideia de vídeo, faça seu comentário aqui. Ou mande uma mensagem no Instagram e quem sabe eu faço esse vídeo que você pediu. Então é isso, gente. Até o próximo vídeo. E tchau.